Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje vamos jogar Chicken Gun. Sim, é meu jogo favorito. Eu não sei como colocar intro marker, mas tudo bem. Kinemaster, mas tudo bem. Se vocês quiserem já logo entrar no servidor, só pesquisar Tornado Realistic. Yes. Tem que ser em inglês. Tornado. Espera aí, gente. Olha, o nome é esse, ó. Tá vendo? Viu? O nome é esse. Então, gente, esse foi o nível do Tornado. Até o F1 nesse mod do Lady Hacker. É muito bom. É só baixar. Só baixar, tá bom. Só baixar. Só baixar. Tá bom? Tá bom, gente? Só baixar. Pesquisar Lady Hacker com A. Senão vai dar ruim. É só baixar. Também tem Nikito 100R. Não. 107R. E é só baixar. Só baixar o mod. Só baixar o mod. Pronto. Aí vocês conseguem com o mod menu. Feliz. Pá. Então é isso, o vídeo foi muito curto, mas foi um vídeo legal de Tornado, muito bons vídeos de Tornado. Eu tô com o meu F1 ali, né, meu F1. Então, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.